Ai, Siquinho. Não é, Siquinho. Sidestep. Ah, você é um amigo. Só aquele cara que tem empresário forte, né?
fazer esse negócio do... Nossa, aí, gente. Como é legal, mano. Esse boizinho é muito engraçado. Olhinha, ó. Essa aqui pega lobby, ó. No ice, ice. Ele vai pra quem? Junta jogada. Já expliquei lá, quem vê, fala. É só criar outra build. Tem que falar com ele primeiro. E tem que puxar a bradinha, sabe? Aqui vai ser o step back pra trás pra você, beleza? Olha. Ei! Vandão, p. Da hora da chatinha. Vou fazer chinelo pra isso aqui, né? Vai aqui. Caralho, jogada, mano. Chega muito, tem muito valor, agrega muito valor. Ah, vem, agora eu jogo sério. Você pode ver isso. Nossa, tu mereceu essa bola, Jota. Ah, jogando nível alto. Ah, legal. Pode levantar legal. Dá um anco nesse malucão aí, ó, só pra gente entender. Nice.